E em Araçatuba, uma mulher foi presa em flagrante depois de atear fogo em duas pessoas. Uma delas está gravemente ferida e aguarda vaga em um hospital especializado em queimados. O caso aconteceu no Jardim Roselle, zona norte da cidade. Segundo informações da Polícia Militar, Franciele Amanda de Oliveira, de 31 anos, primeiro foi detida por invadir uma casa no bairro e depois descobriu-se que ela havia ateado fogo em duas pessoas em um local conhecido por ser frequentado por usuários de drogas. Ela tentava se esconder, mas foi presa em flagrante por tentativa de homicídio duplamente qualificado, já que o motivo do crime foi uma simples discussão. Ela se evadiu, saiu correndo. E nós fomos atrás dela, onde conseguimos detê-la a mesma. Ela começou a gritar que para nós não matarmos ela, nem batesse nela. Ela estava muito apavorada. E nesse momento, ao retornar à viatura, escutamos na rede rádio que uma pessoa havia ateado fogo em outras vítimas. A vítima mais grave, Luiz Carlos Pereira, de 32 anos, sofreu queimadura de segundo grau em quase 60% do corpo e aguarda vaga em um hospital especializado em queimaduras. Já Osmarilda de Almeida Ferreira, de 43 anos, teve cerca de 10% do corpo queimado e permanece internada na Santa Casa de Araçatuba. Ela nos informou que as pessoas estavam agredindo ela com palavras de baixo calão, esse tipo de coisa assim. Ela se irritou, foi aonde ela comprou o etanol e ateou fogo nas vítimas.